Igreja Sinodal é uma igreja que trabalha sobretudo a vontade de fazer comunhão, porque às vezes a comunhão não é inata em nós, e então nós temos que trabalhar essa vontade, trabalhar esses mecanismos que nos fazem fazer comunhão uns com os outros. Portanto, eu acho que é sobretudo isso. A Igreja Sinodal é aquela que acolhe, ama e escuta o povo. Para mim, a Igreja Sinodal é aquela igreja que escuta todas e todos, que cria espaço para todas as pessoas e que acolhe e que faz caminho na horizontal com toda a gente. Para mim, a Igreja Sinodal é fraternidade. A Igreja Sinodal é também ver essa questão da Igreja em saída, procurar ir ao encontro das ovelhas perdidas, trazer para escutar, para partilhar um pouco da nossa fé. Uma Igreja Sinodal é uma igreja que dá protagonismo ao Espírito Santo, que deixa que a unção do Espírito possa nos fazer enxergar o outro na sua fraqueza e buscá-lo na sua realidade. É como um pescar a linha e trazer para junto de si, como irmãos, e caminhar juntos. A Igreja Sinodal é a igreja que caminha em conjunto, guiada pelo Espírito Santo, ao encontro de Jesus Cristo. Uma igreja em saída que vai ao encontro de todos, para juntos irmos ao encontro de Cristo.